Normalmente as pessoas associam mais com as aulas de yoga que tem, né, hoje em dia, que são as posturas, né, a respiração, relaxamento, né. Isso é uma parte do yoga, né, a parte que está mais famosa hoje em dia no ocidente, né, mas o yoga ele é um pouco mais profundo, né, ele vai um pouco além da parte meramente física. A palavra em sânscrito yoga significa união, né? União da sua individualidade, né? Com o todo, com todo a criação. Em geral, o primeiro contato das pessoas realmente é com o Hatha Yoga, né? Com os exercícios. E é uma boa forma mesmo de começar, né? Porque você começa a entrar em contato com a energia interna do corpo, que a gente chama de prana, né? Isso pode ter um efeito bem transformador, né? Tanto em nível psíquico como emocional, né? E dá muita energia também para o corpo, assim, né? Esses são, acho que, os principais benefícios, né? Que a pessoa sente no primeiro momento. Mas vai muito além, né? O Hatha Yoga realmente é uma ciência incrível de desenvolvimento físico também, né? Porque ele trabalha absolutamente todos os sistemas do corpo, né? O sistema muscular, sistema endócrino, sistema nervoso, sistema digestivo, sistema respiratório, né, sistema ósseo, esquelético, né, então todos os sistemas são trabalhados intensamente, isso que é interessante. Mas na verdade, por trás de tudo isso está esse efeito energético, né, que é pouco conhecido em geral para as pessoas, né, que está por trás desse efeito no corpo físico, né? E também no nível psíquico, porque em geral as pessoas buscam, né, um pouco mais de paz, tranquilidade, diminuição do estresse, né? Isso é uma demanda bem forte hoje em dia das pessoas. E o Hatha Yoga proporciona isso também. Para todos, né? Todas as pessoas que têm o mínimo de interesse, né, podem praticar, mesmo parecendo ser algo difícil, né, em geral as pessoas têm essa ideia, né, de ser uma prática difícil, né? Mas não, porque justamente o interessante é que cada um consegue fazer a prática da forma que é possível para ela, assim, né? Então, pessoas mais idosas, né, podem fazer uma prática mais leve. Pessoas mais jovens podem fazer uma prática um pouco mais forte, né? Para as pessoas que estão grávidas, né? Faz muito bem. E também pessoas mais obesas, assim, também podem praticar, né? Não é tão difícil, não tem um impedimento para elas, assim, né? E o interessante é que dentro de uma mesma aula, né, principalmente na forma como o Yoga Shivananda é desenvolvido, né, essas pessoas conseguem praticar juntas, né? O professor consegue dar aula para pessoas em níveis completamente diferentes, assim, né? Às vezes as pessoas desconfiam um pouco disso, mas é totalmente possível, porque quem faz a aula, na verdade, é o estudante, não o professor, né? O professor guia e cada um vai dentro da sua possibilidade.
Mas eu acho que o mais interessante, principalmente dessa organização, né, a organização Shivananda, é a possibilidade que traz de aprofundamento, né, na prática, nos outros níveis, que também tem um potencial muito poderoso de transformação, de bem-estar, de saúde, né, psíquica, mental, corporal, né? Então, se as pessoas puderem participar, né, das meditações coletivas, que são os satsangs, a gente diz, né, e vir nos cursos mais teóricos, né, isso vai ser bem positivo também. Vande.